pessoal, eu sou a Cibele e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. Bom, gente, no vídeo de hoje vai ser uma rotina barra vlog, mas é mais rotina. Eu vou mostrar pra vocês o meu dia. Bom, eu já tô arrumadinha, gente. Acabei de gravar um vídeo hoje também. Quer dizer, eu não acabei de gravar. Eu já gravei, já editei e hoje é só postar. Que é 3 hábitos para excluir sua rotina. Mas bom, gente, antes desse vídeo começar de verdade, se bem que já começou, né? Deixe seu like, se inscreve, vão me seguir lá no Insta que está aparecendo aqui na tela. Compartilha, gente, o meu canal, né? Que a gente tá rumo a 200 inscritos. E não está longe, está perto. Então, por isso, a gente compartilha pai, mãe, irmão, amigos. E, gente do céu, tá uma chuva que vocês não sabem, hein? Está aparecendo aqui do lado, gente, o tamanho do granizo que caiu esses dias atrás. Caiu uma chuva muito forte. Fez um furo, a gente fez, graças a Deus, só fez um furo, gente, num dos ternidos aqui em casa. Mas já tava fazendo, gente, um estrago, hein? Tava molhando tudo o quarto. Gente, a foto de cima é o tamanho do granizo e a foto de baixo aí que vocês estão vendo é o tamanho do buraco, gente. Dava pra colocar a mão assim, gente. Foi grande, porque as pedras foi muito grande, gente. Enfim, pessoal, acompanhe esse vídeo até o final, galera. Enfim, eu já vou ir pra escola daqui a pouco, gente. Já me arrumei, já me organizei. Só me acompanhe agora, gente. Bom, gente, eu já tô em casa e agora eu vou mostrar pra vocês algumas coisas que a gente fez lá na escola, tá, gente? Então, vou mostrar pra vocês aqui algumas coisas que a gente fez. Olha aqui. Gente, isso aqui é de história. Gente, eu não enfeitei muito porque eu não tinha muitas coisas lá na sala pra enfeitar, gente. Mas eu ainda tenho que terminar, tá? É uma tarefa, ó. Eu tenho que copiar tudo isso daqui, tá, gente? E que eu tô no 7º ano, tá? E já tem bastante coisa pra fazer. Imagina quando tiver mais, gente. Quando tiver no 9º, no 1º grau. Copiar tudo isso aqui, gente. Aí eu copiei aqui o comecinho, ó. Daí também a gente tem matemática, que a gente copiou algumas coisinhas. Não foi muita coisa que a gente copiou de matemática, porque era a última aula, né? E a última aula ela é mais curta. E bom, né, gente? Eu cheguei em casa faz tempinho já, né? Porque eu não gravei pra vocês. Gente, hoje não tá muito calor e nem muito frio. Não dá pra vocês verem, né? Por causa que tá noite. Mas, gente, hoje tá uma noite bem boa, gente. E, enfim, galera, tá muito bom. Amanhã, gente, eu tô indo para a escola, tá? E eu acho que, gente, quinta e sexta eu não vou pra escola porque é feriado e recesso. Então vocês vão ficar sem vídeo, infelizmente, tá? Bom, gente, eu já vou dormir, tá? Eu acho que eu vou voltar a gravar pra vocês amanhã. Mas eu quero mostrar a minha organização, porque eu organizei tudo aqui. Porque aqui tava com lona, gente, porque tava pingando aqui, goteirando. Porque aqui, gente, a gente não terminou a obra, como vocês sabem. E só tá o ternito e não tem forro, né? Aí eu organizei tudo bem certinho, como vocês sabem. Agora eu quero mostrar pra vocês minha agendinha que meu pai trouxe pra mim. Ela é uma agendinha barra fichário. Ó, gente, eu fiz aqui vários resumos. Gente, não liga esse título que ficou horrível, tá? Porque eu fiz ele bem rápido. É um resumo de português que tá lá atrás. Coloquei minhas canetas de ponta fina que vai me ajudar, gente, a usar muito aqui nos resumos, gente. Enfim, é como um fichário, né? E, gente, falando em organização, enfim, essas coisas, eu fiz o resumo de português, tá, gente? Bom, gente, falando em organização, eu também organizei essa minha gaveta. Vou fazer um mini tour, que tem alguns chaveirinhos, relógio, uns foninho e esse cabinho do meu fone de Bluetooth. Alguns materiais escolares, compasso, borracha, presilha e mais um monte de coisa aqui. Isso aqui é material escolar. Aqui atrás tem umas coisas do meu pai, um sapatinho de VA. Esse negocinho, gente, de gato, ó, que era pra Pompeia, que a gente comprou quando ela tava doente. Relaxiquinho, um poppet e aqui algumas coisas aleatórias. Minha carteira, enfim, algumas coisas aqui, gente. Esse marca página, tal da minha igreja. E bom, basicamente é isso. Bom, gente, me surpreendi. Hoje tô indo dormir bem mais cedo, mas, gente, eu tenho que dar uma olhadinha também agora, né? Como eu vou editar esse vídeo pra vocês. Então, provavelmente eu vou dormir um pouquinho mais tarde, mas também não é
tardão igual esses últimos dias, gente, que eu tava dormindo. Mas é isso, pessoal. Até amanhã. Bom dia, gente, galera do céu. Eu acordei hoje 6h10, que, gente, meu irmão, ele tava com ânsia. E aí, gente, meu pai acordou porque ele tinha que ir trabalhar. Meu irmão levantou a gente com ânsia, né, tava ali, gente, com ânsia. Aí eu fiquei acordada, né, e aí, gente, enquanto isso, eu aproveitei pra fazer algumas coisas pra editar esse vídeo, inclusive. E, gente, agora mesmo são 9h53, mas eu acordei, gente, 6h10, não dormi, tá, gente? Não vou mentir pra vocês, eu não dormi. Fiquei, gente, acordada. E também, gente, ainda nem tomei meu café da manhã, só pra vocês terem noção, gente. Porque aí eu fiquei, gente, lidando nos editores pra ver como os melhores, né? O melhor editor pra editar esse vídeo, enfim, eu vou vendo com outros editores pra editar mais vídeos pra vocês. Então, eu fiquei dando uma olhadinha, gente, né, nos editores. Enfim, gente, porque hoje tem um bônus, então, né, porque hoje é começo de mês, né, hoje é dia 1 de novembro. Então, eu falando inglês. Então, a gente tem um bônus todo mês. Então, hoje eu tô com internet, eu tava vendo os editores. Mas agora, gente, eu vou tomar meu café da manhã. Eu vou ver se tem, gente, bolo pra mim. Eu não sei, eu acho que não tem mais, gente. Eu acho que acabou. Eu vou comer, gente, um pãozinho francês com queijo. Então vamos comigo, né? Porque essa rotina ainda não se finalizou. Bom, gente, pra finalizar essa rotina barra vlog da minha noite, da minha manhã, gente, eu vou vir aqui fora, vou mostrar pra vocês como que tá. E, gente, já tomei meu café que eu mostrei pra vocês. E, gente, era pra mim tomar café, mas aí eu resolvi fazer, gente, um chá pra mim, porque faz tempo que eu não tomo chá, gente. Acho que a última vez que eu tomei, eu não lembro se eu gravei pra vocês, mas faz tempo que eu não tomo chá, gente. Aí eu fiz um chá pra tomar e comi um pão com queijo, gente. E tava muito bom. E como ainda tá nesse tempo de chuva, gente, ó. Nesse tempo, assim, nublado, fechado, né? Daí, tipo, tá, assim, um ar meio frio. Aí tem uma hora que esquenta. Mas, gente, o tempo tá louco, né? Por conta das chuvas. Mas, gente, eu acho que deu para esse vídeo. Eu ultimamente não tô gravando muito rotina muito longa. Rotina eu gravo bastante, mas tipo, não muito longa, gente. Eu não gravo muito longa, porque meu celular não aguenta, gente. Mas mais pra frente, se Deus quiser, gente, eu vou conseguir comprar um celular novo com mais memória. E aí eu vou conseguir filmar muitos vlogs enormes pra vocês. Vlogs de 20 minutos, de 30. Mas é só esperar, né? Por enquanto gravar vlogs pequenos. Vlogs, rotinas. E bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Me sigam lá no Insta, né? Que está aparecendo aqui do lado. Deixe seu like nesse vídeo e compartilhe, porque a gente tá com 200 inscritos. E não está longe, está muito perto. Compartilhe pra toda a família, gente, pra eles me acompanharem e entrar na família Gatos, junto com todos vocês que já me assistem, gente. Mas bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!